Missão prioritária destacada. Prossiga até o marcador. Aqui, agente. Me encontrem no portão. Agente, vem comigo. Preciso de apoio. Pula por cima. Ameaça inimiga detectada. Proteja-se. Eles estão vindo de trás da barreira. Em posição. Mais inimigos. Não para de atirar. Acaba com eles. Continuam chegando. Segura a posição. Aqui. A gente, vá até lá ajudar aquela pessoa. Eu pego esse filho da puta. Você vai ficar bem. Alguém confere o perímetro. Cuida das barricadas. Avisa as patrulhas para ficarem de olho nos retardatários. Alguns dos canários escaparam. Eu não esperava outro ataque tão cedo. Tudo bem? Assim vamos ter que ir para outro lugar. Vem, me ajuda aqui. Estamos dispersos para proteger todo mundo. Outra vez? Corre lá pro pier! Não pode ser. Pedido de socorro com as coordenadas de Washington. Como é possível? Pro chão! Todo mundo pro chão! Alguém tem que ficar. Não podemos deixá-los aqui. Não sei o que foi, mas temos que consertar, senão é o fim. Vou fazer o que posso. Vai! Não valorizamos as coisas. Esperávamos café pela manhã. Esperávamos Wi-Fi grátis. Quando perdemos essas coisas, sobrevivemos. Quando os celulares se foram, os trens pararam e a internet apagou, sobrevivemos. Mas quando as farmácias foram saqueadas e os hospitais fecharam, a asma se tornou letal. Sem polícia para te proteger. Você tinha uma arma? E o seu vizinho? Alguns sobreviveram. Nós somos uma espécie resistente. Quando a sociedade caiu, achamos formas de continuar. E pela primeira vez em séculos, o que queremos também é o que precisamos. Diante do desastre, nós nos ajudamos. Criamos novas comunidades sobre as ruínas das antigas. Nos adaptamos. Sobrevivemos. Estabelecemos um novo normal.
Mas há também aqueles que não constroem nada, não criam nada. Hienas abusando dos fracos fizeram nosso mundo sangrar. Mas não estamos sozinhos. Alguns corajosos juraram nos proteger e salvar o que resta. Eles nos unem, nos lembram de que somos um povo. Eles são nosso escudo e nossa luz. Mas se essa luz se apagar... quem vai nos salvar? Passaram 7 meses desde a epidemia. Ainda vivemos com medo do vírus, o veneno verde. Mas o perigo ainda está à espera. Recebendo alerta do canal de emergência da SHD. Prioridade Flash. A base de operações está sendo atacada. Forças inimigas conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isto não é um treinamento. Repito, não é um treinamento. Nosso trabalho é não deixar ninguém chegar pelas costas. Só fica aí de olho bem aberto. Mandando bala nesse posto. Que é fodão, é?
alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Valeu pela ajuda aí. Você devia falar com o Manny, nosso coordenador. Lá em cima, na sala azul. E passa aqui se precisar de alguma ajuda com a sua tecnologia. Isso é você. E isso é a capital. Sou o Manny. Cuido do rádio. Imagino que o alerta da Division te trouxe aqui. Muito feliz em te ver. Deixa eu te mostrar o quanto a gente tá ferrado. Desde que a JTF implodiu, a cidade virou um playground para um bando de assassinos. Temos várias facções principais e um bando de aproveitadores que sugam os restos que ficam para trás. Algumas colônias de civis ainda estão resistindo a essa vilania, mas precisam de mais ajuda, especialmente desde que a rede da Division ficou inativa. Essa é a Kelso. Ela é uma das últimas agentes com vida em DC. E vem operando a partir da colônia do teatro em missão prioritária. Seria bom falar com ela. Se tem alguém que sabe como restaurar os sistemas, é ela.
Ah, e se apresenta para os nativos enquanto isso. Vai confortá-lo saber que tem um novo xerife na cidade. A propósito, agente, desce as escadas e conversa com o intendente. Ele pode te arrumar a tecnologia da Divisa. Você vai precisar de uma vantagem. Opa, e aí? Topa aprender uma nova habilidade? Até mais. A colônia do teatro fica ao leste. Você provavelmente vai encontrar problema no caminho. Vai ter que avançar. Agente, acabamos de receber um pedido de ajuda de Nova York. A Division foi atacada e pediu reforço imediato. Me encontra no gramado sul da Casa Branca. Tem um helicóptero pronto para nos levar até lá. Precisamos ir imediatamente. Oi, aqui é o Bell. Me encontra na Casa Branca. Tem um helicóptero para te levar para Nova York. Agente pedindo apoio. Se preparou para Nova York? Se preparou para Nova York? Uma coisa de cada vez. As regiões por onde você vai passar são território dos hienas. Eles são mal-humorados e mal-educados. Sem falar que metade deles se enche de drogas antes de cada batalha. São perigosos e imprevisíveis, nessa ordem mesmo. Também são um dos motivos pelos quais as colônias acham que não estamos ajudando direito. Fizemos tudo possível, mas não foi o suficiente. Toda a nossa reconstrução depende deles. Então sabe a confiança que perdemos uns meses atrás? Temos que reconquistar, e rápido. Quando encontrar Odessa Sawyer, líder da colônia do teatro, faça tudo o que ela pedir. Isso vai ajudar bastante. Tanto faz se acham que a intenção é nobre ou por interesse. E o que resta de nós? A rede SHD é o motivo pelo seu relógio ter apagado.
Enquanto essa rede não estiver inteira, os agentes do país inteiro continuarão abaixo das suas capacidades. Isso é inadmissível. A rede é a base de tudo o que fazemos. Precisamos dela. Já! Dispositivo portátil detectado. Lá vamos nós! O papo tá avançado! Bora se levar na federal! Inimigo! O apago está aí!
Eco próximo. Tretar comigo. Esses animais precisam ser abatidos. Agora é a nossa vez. É isso aí, né? Brinque em serviço, não. Eco próximo detectado. Eu tenho que voltar ao trabalho. Valeu pelo filme, Mary. Até mais, tio. Você vem pro jantar? É, hoje não. Tenho que encontrar os amigos da Guarda Nacional. Eles estão com medo de serem convocados pra ajudar na quarentena em Nova York. Ok. A coisa tá séria. É a gripe. Você lembra da gripe suína? Todos se alarmaram à toa. Você vai ver. Em alguns meses, ninguém vai se lembrar do que foi a gripe do dólar. Que nem o bug do milênio. Bug do milênio? Você sabe mesmo fazer a gente se sentir velho. Eu tô zoando com você, mas eu não sei. Dessa vez não parece o tipo de coisa que some do nada. As pessoas estão com medo. E você sabe o que acontece quando as pessoas ficam com medo. Você se preocupa demais, garoto. Passa a carteira. É, não tão de brincadeira. De jeito nenhum. Falei perdeu, é perdeu, coroa. Socorro! Alguém ajuda aqui! Liga pra emergência! Rápido! Por favor. Aguenta firme, tio. Novos moradores não têm permissão para carregar armas de fogo dentro da colônia. Por favor, remover suas armas e se preparar para a segunda. Eu tenho que voltar ao trabalho. Valeu pelo filme, Mary. Até mais, tio. Você vem pro jantar. Você tá chegando na colônia do teatro. A mulher que lidera a área se chama Odessa Sawyer. Tenta não irritar ela. Dispositivo eletrônico detectado. Gente. Quem apareceu? Se estiver procurando a gente, Kelso acabou de sair.
Eu devia ter ido com ela. Mas eu só ia atrapalhar. Eu sei que você tem os seus problemas para resolver. Mas aqueles hienas, filhos da puta, pegaram a minha filha. Para me afetar. Se eu puder ajudar, eu fico te devendo. E eu sempre pago o que devo. Dispositivo eletrônico portátil detectado. A filha da Odessa Sawyer, Eleanor, foi presa pelos hienas para negociações contra a colônia do teatro. Precisamos salvá-la, viva e sem ferimentos. A agente Kelso já está no local. Vamos tentar atrapalhar os planos dos hienas para que vocês consigam entrar e se preparar para salvar a refém. Os hienas já estão aqui há algum tempo e conhecem o prédio, mas não devem estar esperando um ataque. Dispositivo eletrônico detectado. Gente.